Então hoje o scalp seria necessário hoje? Não sei, meu filho. Não sei. É preferência fazer com segurança, né? Por causa de... Quanto é o scalp? O scalp custa R$3,50. É, por causa de R$3,50 a gente você não vai... Não vai te deixar... Que rico você é, muito rico, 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 rico você é. Eu queria se você fazer uma olhada na minha onça agora, que eu pedi pra lá. Sábado. Ainda vou aplicar em mim mesmo. Você sabe que uma bolha de ar no corpo ela pode se transformar num tumor, né? Então eu quero fazer as coisas sem um conhecimento adequado para não estar tendo problema. Peraí, 6 de abril de 2020. Hoje são 6, né? É, 6 de abril. Thank you.